Come to the farm. You grow Bengendo? Bengendo. Bengendo. Thank you. Thank you. Today I'm very happy. We are happy you are here also. Oh, thank you. You must have come. Inshallah, you will enjoy, inshallah. Oh my God. Now, I'll give you one cool fact about a tiger. Now, look at the tiger and you will see prints, like stripes. Mm-hmm. Now, those stripes from the tigers are actually like our fingerprints. Cada linha dele, gente, de um tigre, tem diferença de um pro outro. Como se fosse a nossa digital. Olha lá, tem outro lado ruminal. Que é da Sibéria? Caraca. You tell them this is from my farm here. Good. Yeah, very good, huh? This is we call a teal. What's the name of this? They call this pig. Figo. Yeah, figo. But here. Do we have it in my farm? This is what I'm doing in my farm. This one and this. Those all are. Good. Good. Habibi. Vem cá para que era. De repente eu estou aqui e daqui a pouco vem uma girafa. É, rapaz, olha que lindo. Uma. E aí vem uma girafa. Linda. Meu Deus! Dá um pulo, amor. Ó, você vê. E ele correndo. Ai, lindo. Armani? Vou também. Armani. Ai, Armani. Preparado. Armani preparado. Fala, Zú. Aquele lá que joga. Caraca, que coisa linda, né, mano? It's coming. It's one floor for that. Segura. Yes. Yes, can dar. Yes, can dar, não. Dá pra ganhar, não. Yes. Um brinde. Já. Oh. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu.